Você que trabalha com vendas, você que precisa uma organização, você que é uma pessoa autônoma e está trabalhando com vendas, ou você que está gerenciando vários vendedores, você acha que está faltando uma organização para você? Nesse vídeo vamos falar aí sobre pipeline e como você vai organizar um para você e para sua equipe relacionada às vendas. Fala pessoal, Acácio da Nirá Consultoria e nesse vídeo falaremos aí sobre pipeline. É uma forma de você organizar todas as suas informações relacionadas às suas vendas e você colocar numa ferramenta só, que vai te auxiliar e você vai ser uma pessoa melhor organizada. Então vamos lá. Como fazer um pipeline de uma forma rápida e fácil? Pipeline é como se fosse uma tubulação. E aí a gente vai reunindo vários tubos e várias informações relacionadas à venda para a gente chegar no final e ter o resultado aí da venda ou não. O que que seria a diferença principal entre o funil de vendas e o pipeline? O funil é para você acelerar o processo de vendas e o pipeline é para você organizar o processo de vendas. E agora vai para você etapas de um pipeline eficiente. A primeira de todas é o contato. Para quem que você vai vender? Logicamente que são os contatos e os possíveis clientes que você vai ter. Aqui não entra a pesquisa, porque isso já é uma coisa que já está inserida, já é o contato, você já analisou quem pode ser um potencial comprador aí do seu produto ou serviço. O segundo item é a qualificação desse teu contato. Algumas pessoas ou várias pessoas acabam utilizando a nomenclatura aí para cliente frio e cliente quente. Lógico que você quer os clientes aí que são denominados quentes para você conseguir gerar aí o teu negócio, porque o cliente quente, acreditamos eu e tomara que isso seja, que é a pessoa que vai estar comprando de você. Você já tem o contato, você já conseguiu identificar que é um cliente quente, que existe uma grande chance de dar negócio, você precisa enviar sua proposta. O terceiro item dessa estrutura que a gente está repassando para vocês é envio da proposta. O item 4 seria a parte da negociação. Se for necessário, depois que você enviou a proposta e você não teve uma aprovação ainda, você vai precisar gerar uma negociação. Ou é um desconto, ou é um acréscimo, ou são várias outras coisas que podem estar acontecendo e aí você precisa negociar com essa pessoa sobre como esse negócio vai acontecer. E agora, depois desses quatro itens, está na hora do fechamento. Ele pode ser positivo, que é o esperado, ou ele pode ser negativo, pode ser uma negociação que não ocorreu. Acabou passando pelo processo, pela tubulação, como a gente já falou antes, mas chegou no final, não deu certo a finalização. Automaticamente, esse cliente passa a ser um cliente frio, que você pode esquentá-lo aí para uma próxima negociação, mas nesse momento esse cliente acabou saindo aqui da tua tubulação e ficou aí nos teus contatos para um eventual contato futuro. Agora que a gente já tem aí todos os itens relacionados aí ao nosso pipeline, tem algumas coisas você como autônomo ou você como entusiasta aqui do assunto pipeline que você pode estar analisando e você vai ver que essas informações estarão lá. O histórico de contatos, você terá todos os contatos que você tem, que você teve, que você levantou, clientes quentes, clientes frios, os clientes mornos aí que você pode esquentar ou não, mas nisso você tem aí uma gama enorme de possíveis contatos que você vai ter. E dentro do pipeline, lembrem da organização que já foi falado, é a forma de você organizar esses contatos e é o histórico que você tem deles. Depois do histórico de contato, você vai ter todas as etapas relacionadas aí ao processo de vendas. Como que cada etapa vai estar e nisso que você vai focar bastante. Em qual cliente que você vai acabar focando para gerar esse negócio dentro do pipeline. Você como vendedor, está na hora de você
escolher dentro do pipeline qual que é as tarefas que você precisa dar mais atenção. Será que você precisa mandar um e-mail? Será que você precisa fazer uma ligação? Fazer uma visita presencial? Dentro dessa organização que estaremos falando, que estamos falando aqui no pipeline, está na hora de você, como vendedor, se centrar e focar aí nessas atividades, em qual que você vai focar mais para gerar um negócio. Quando cada ação deve acontecer? A gente tem o pipeline relacionado a um ciclo de vendas. Normalmente é utilizado para vendas de médio prazo e de longo prazo. O pipeline é essa organização para esses dois tipos de venda. Daqui a pouco, o médio prazo de uma venda pode ser 60 dias. E aí, 60 dias você iniciou o contato dentro de toda aquela estrutura até você chegar lá no final dos 60 dias e você ter o fechamento ou não desse negócio que você estava gerando. Isso pode ser relacionado ao médio prazo ou 60 dias pode ser um longo prazo dentro da sua realidade. Vamos imaginar aqui vendas de aviões ou uma venda de construtora que tem que entregar vários apartamentos. Isso é uma venda de longo prazo. É uma coisa que você começa a preparar desde já, várias negociações que ocorrem no meio para você chegar lá no final, que é o denominador comum, que seria o resultado e a venda que a gente tanto busca como vendedor. Lógico que vamos pegar uma loja que venda produtos aí de saída rápida, você não vai criar toda uma estrutura, todo um pipeline para você fazer e realizar vendas rápidas. Isso é para você organizar para vendas que demorem, como já falado, médio e longo prazo, e isso é uma forma de você estruturar e facilitar a sua visualização do que você está fazendo. Tá gostando do vídeo até aqui? Então se inscreva no nosso canal. É gratuito, você não paga nada e nos ajuda a crescer e levar essa mensagem aqui sobre vendas, que é importante para várias pessoas. Chegou a vez de falar com você, meu amigo gestor. Gestor aí de vendedores, gestor aí de processos de venda. Como que você deve lidar aí com o pipeline de cada pessoa para ter um resultado melhor e você conseguir ter esse controle necessário? A primeira coisa, que é totalmente falada por muitas pessoas, chegou na hora de analisar a meta. É definido a meta para cada vendedor ou consultor e você, como gestor aí dessas pessoas, você precisa estar atrás dessa meta e fazer ou ajudar aí os vendedores consultores a conseguir atingir os resultados que foram definidos. Já falamos da meta, mas além disso, você precisa também cuidar ou analisar aí o resultado dos vendedores. Quem são essas pessoas? Qual que é o perfil delas? É fácil de lidar? Não é? Às vezes eu sei que você acaba sendo um psicólogo em muitos dos casos, mas é necessário também. E isso é importantíssimo para você dar esse acompanhamento. Aquele vendedor que não gosta de fazer relatório, aquele vendedor que você pede para mandar um áudio no final do dia que não está realizando isso. Então, isso é uma grande oportunidade para você conseguir ter esse controle necessário. Você também precisa ter esse controle sobre os vendedores. Além desses dois itens, você precisa entender de todo o processo, como que funciona. Lembre que você agora está como gestor do negócio. E, sendo gestor, você precisa entender como que funciona todo o processo. Como que você vai repassar para alguém esse processo se você mesmo não sabe? Então, é sua função e obrigação estar conhecendo o processo para dar prosseguimento aí no teu trabalho. A gente precisa, sendo gestor, ver quem são os clientes que a gente está negociando. Ou como que você vai ajudar o vendedor consultor se você não conhece os clientes? Sei que é uma palavra meio forte, obrigação, mas é tua também em saber quem são os clientes que você está negociando. Amigo gestor, chegou a hora de analisarmos essas informações faladas aqui junto aos consultores vendedores aí da sua empresa. Primeira coisa, a gente precisa fazer aquela reunião interessante e pedir para analisar o relatório ou o pipeline de cada consultor vendedor aí da sua empresa. E dentro disso, você vai conseguir realizar essa análise tão importante. Uma outra coisa que você pode ajudar bastante o teu consultor é nessa qualificação, se o
possível cliente é quente, é frio, é morno, lembre que você é gestor não por acaso. A tua experiência vai ser um pouco maior e dentro dessa experiência você vai conseguir ajudar quem não tem tanto assim. Então aproveite para ajudar o seu consultor vendedor aí a qualificar de uma forma melhor os clientes e consequentemente gerar mais negócio. Você como gestor desses consultores, você pode auxiliá-lo e você deve auxiliá-lo a ver qual que são as oportunidades que estão mais avançadas. Você analisou o pipeline dos consultores e você viu que tem uma chance maior porque você viu uma notícia relacionada àquela atividade que pode gerar uma oportunidade para você. Então, se você tem todo esse conhecimento do processo aqui, você precisa repassar para as outras pessoas isso e, consequentemente, ter melhores resultados. E para finalizar, você que foi um vitorioso e chegou até aqui, uma coisa muito importante, você repassar treinamentos contínuos para esses vendedores e consultores. Aproveitar aí terceiros que estão no mercado, que tem bastante experiência nessa parte e nessa análise aqui das vendas, e você pode aproveitar isso para estar trocando ideias ou pegar melhores informações, logicamente para gerar melhor resultado, para ter pessoas melhores aí do seu lado e, consequentemente, ficar mais feliz aí no processo de vendas que é tão importante e necessário. Você que chegou até aqui, temos um presente para você. Você não tem ideia nenhuma de como fazer um pipeline? Então vamos te ajudar nessa. Aqui na descrição do nosso vídeo vai ter um link para você baixar um PDF para pelo menos você ter uma ideia de como é essa tubulação pipeline para ajudar você a melhorar os seus resultados e principalmente você conseguir se organizar. Eu agradeço você por ter chegado até aqui e a gente se vê no próximo vídeo.